Oi, gente, eu sou a Yuna. Fala, galera, eu sou o embaixador Henrique. Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou a Isabel. Oi, eu sou a embaixadora Fabi. E aí, beleza? Eu sou o Daniel. E eu vou trazer muito conteúdo exclusivo de eventos de tecnologia e conteúdo dev. Sou criadora da comunidade Garotas Tech Cotemig. Eu tenho muito conteúdo para passar para vocês sobre mulheres da TI. E eu que vou movimentar o conteúdo esportivo da faculdade. E vou marcar presença em todos os eventos da faculdade Cotemig. E eu vou garantir para vocês os conteúdos relacionados a palestras e bate-papos aqui no Cotemig. E conta comigo para trazer todas as novidades possíveis do universo nerdola que a gente gosta tanto.